Sharp, esta marca pensa. Platini. Olha o passe para o Zico, olha o passe para o Zico. Sai o goleiro, fintou. Vamos lá, Galinho. Gol de Zico. Gol de Zico, queria gritar para o Brasil, é para a seleção do mundo. Gol de Zico do Brasil, mas olha só o talento dele, né? Ele recebeu muito livre. E aí, na hora que dependeu dele, o Sepp Maier vai dançar bolero e ele sai de samba para o lado esquerdo, balançando a roseira, empatando o jogo, Pereirão. Agora nós também temos que ressaltar quem que tocou essa bola. Platini, né? Então eu acho que nós... É bonito. É uma coisa maravilhosa a gente assistir uma partida dessa, vendo grandes toques de bola, grandes livres.